vina de pirangas na desfacidas, de poderai do grado retumbante. E o sol da liberdade raios subsididos, viromos sangue palha nesse instante. Se conhou, te saiba dante, conseguimos roubos da fugroso bote. Eu sou seio, o liberdade, de definho nosso venga blanca e morte. O patrão, na dança, o salve, Brasil, sou eu tesoura e o livro, já o roio de esperança, tenta de si. Se de formoso sabe do Yuri, a imagem do cruzeiro de esperança, de Gheorghe tem cada que na goeda, espendo o sonho de anague por coroço, e o tempo de curisteio sai cudeza, terá corana, de croque aspiras por a sua paquemana, cospiras tisses somes, mantiti, patrimada, amada Brasil.